Rio Preto registra o primeiro caso de dengue tipo 3. Por isso, a gente volta a falar com o Kleber Luiz agora, ao vivo, que traz mais informações pra gente. Vai lá, Klebinho, me conta. É isso mesmo, Josi. Boa tarde para você e para todo mundo que acompanha o Balanço Geral. Mais uma vez, notícia preocupante, acende sim um alerta. Esse alerta, na verdade, já estava aceso desde que o primeiro caso na região foi identificado em Votuporanga, né? A circulação da dengue subtipo 3. E agora, em Rio Preto também, nós temos, segundo a Secretaria de Saúde aqui do município, uma mulher de 57 anos, moradora na região norte aqui de Rio Preto, que apresentou então o subtipo 3 da dengue. Ela começou a ter os sintomas no final de novembro, dores pelo corpo, febre, vômito, dor nas articulações, nas costas, procurou atendimento médico, não precisou de internação, ela segue em acompanhamento médico, mas em casa. E segundo a Secretaria de Saúde, todo o procedimento de bloqueio ali na região onde o vírus está circulando, onde há o mosquito então infectado com o subtipo 3 da dengue, já foram feitas todas as ações de bloqueio e, claro, o município pede para que as pessoas continuem então se cuidando, continuem com todos aqueles cuidados no quintal, que a gente já sabe, não precisa nem repetir aqui, porque até as crianças em idade escolar, inclusive, aprendem isso na escola, todos os hábitos aí do mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue e de várias outras doenças. E acende o alerta esse subtipo 3, por quê? Porque o risco de uma epidemia é muito grande, segundo, inclusive, a própria Fundação Oswaldo Cruz. Isso porque, desde 2000, que esse vírus deixou de circular. Aqui na região, para se ter uma ideia, faz 15 anos que não tinha indícios, não tinha sinal da circulação desse subtipo 3 da dengue. Então, por conta disso, as pessoas não possuem imunidade a ele. E o risco de epidemia é muito alto. E a gente está chegando aí nessa época de verão, um período mais chuvoso. E aí, claro, que com isso há uma concentração de água parada maior, né? Há uma incidência maior disso, incidência também do mosquito. Então, essa combinação é muito perigosa. Portanto, fica o alerta, cada um fazendo a sua parte para que a gente evite mais uma epidemia. Rio Preto, que já sofreu tanto com a dengue, continua sofrendo. Cidades da nossa região também, porque, como a gente falou, já teve em Votuporanga, agora nós temos esse primeiro caso em Rio Preto. Isso coloca toda a nossa região noroeste em alerta para esse subtipo da dengue. Lembrando que, além, né, de todo o transtorno para quem tem, a gente sabe que a dengue pode até matar. Essa mulher de 57 anos, ela possui comorbidades, inclusive, né, outras doenças. Isso também acaba agravando, deixando o caso dela mais grave, mas a gente torce, claro, pela recuperação dela. Mas além do próprio paciente que com a dengue sofre bastante, toda a rede de saúde pública é sobrecarregada. Então, pessoas que têm até outras doenças acabam sofrendo também, porque chegam no postinho, chegam no hospital, encontram aquela superlotação, tudo isso por conta dos pacientes com dengue. Então, vamos evitar, a gente sabe como se prevenir. Não é difícil, é cada um cuidando do seu quintal, cuidando da sua casa, para que a gente evite um problema ainda maior. Josi, é com você. Obrigada, Kleber, pelas informações. É isso mesmo, a gente tem que fazer a nossa parte, cuidar do nosso quintal. Todo cuidado é pouco agora nesse momento crítico, né? Esse período aí de chuvas, calorão danado. Gente, é um prato cheio aí para a proliferação do mosquito. Então, cuide do teu quintal, faça aquela limpeza básica todos os dias. Deu aquela chuvinha? Você vai lá e dá uma olhada se não tem água acumulada nos pratinhos, nas plantinhas, na vasilha também, dos pets também. É super importante a gente cuidar da gente, pensar no nosso próximo também.